Se procuramos os vilões que estão aqui na floresta, acho que vamos procurar pelo lago. Exatamente, Pinkie Pie. Vamos procurar ele por perto de nós, onde fica o caminho, onde sobrevivência que acontece no mundo inteiro. Sabe o que dizemos? Vemos que as coisas acontecem. Cadê o barco? O barco quem apareceu aqui, chefe. Acho que o barco vai chegar um minutinho. Olha, está vindo. Finalmente, aqui está o piloto e o barco. Muito obrigado. Agora sim, agora as piaças não vão chegar aqui, chefe. Acho que nós conseguimos nós rápido. Valentes muito rápidos. Exatamente, José Silvério. Tomara que as espiãs não vão chegar, chefe. Acho que nós chegamos. Eu sei que vocês dois estão aqui dentro do barco. E agora vocês dois vão implicar para nós. Acho que você tem toda a razão. Me desculpa que eu vou fazer ajudando o meu assistente a ajudar com tudo. Aqui a maldição quer me ajudar. Tudo que eu faço, tudo errado com eu e Wesley Ronaldo da Silva. Eu sinto muita desculpa pra vocês. É que eu nunca mais vou roubar tudo. Eu também tinha trabalhado com o meu chefe, José Silvério. Ele é meu assistente. O José Silvério precisa de minha ajuda. Eu sou Wesley Ronaldo da Silva. Eu sou conhecido como Belly. Ele também é conhecido como Zig. Ele é José Silvério. Nós lembramos o nome antes. Agora o nome muito normal. Nós dois vamos pedir desculpa para você e o seu mestre. Alguém falou de mim? Olá, espiãs. O que vilões estão fazendo aqui? Aqui os vilões querem pedir desculpa. Eles pediram para não parar de roubar tudo. E eles pediram desculpa para não serem assistentes. Sim, senhor Burton. Nós pedimos desculpa, porque eu e o José Silvério estamos ajudando juntos. E agora chega de vilões. Agora nós somos os legais. Não é, chefe? Isso mesmo. Nós somos os legais. E agora nós somos os meninos legais e normais. É muito bom ser legal. O que foi isso? Tá parecendo outro vilão? Não, é só meu estômago. Tô morrendo de fome. Que tal vocês querem ir pra minha casa? Minha tia tá fazendo macarrão de queijo. Oba, que gostoso. Eu amo. Vamos lá para a casa da Twilight. Vemos uma coisa que acontece. Muito bem, meu chefe. Essa com certeza foi as aventuras de excelentes aventuras de 3 espiãs espetacular. Vocês não acham? Eu achei. Temos o mundo inteiro, o nosso rural. Mas chegou a hora de depidar até outro dia. Os seus amigos, os Cimakes. Até mais. Até a próxima. Tchau, turma. Nós vemos em breve. Tchauzinho. Vemos uma coisa que acontece.